do calçado da mesa, novos colegas vereadores, vereadoras, funcionários e funcionárias da casa, imprensa que presentam, novos senhores que lotam hoje nossa galeria. Quero iniciar em primeira mão, se tratando da última reunião ordinária desse ano, certo? Agradecer ao nosso pai do Pânico, nossa mãe também, pela nossa vitória de chegarmos os 15 vereadores nessa casa ao final do ano, todos graças a Deus, em paz, com saúde, isso é que é importante. Iniciaria, irmão, quero saudar ao Pesqueira Futebol Clube, a pessoa do capitão Arlindo, saúdo a diretoria, mas especialmente mesmo aos atletas que mostraram que pequeno pode ser grande. Se a gente vê os clubes de futebol que hoje estão indo para a segunda divisão, a folha de pagamento, a fama dos jogadores é de dar tristeza. Parece que tem clube onde o jogador só pensa em ganhar dinheiro. Por isso, Pesqueira está de parabéns, porque comparado aos clubes lá de fora, Pesqueira ganha uma gratificação. Vocês, atletas, estão mostrando o que são, o que fazem por amor. E espero que lá fora os times grandes vejam vocês. Seria para nós uma perda total. Qualquer um de vocês, embora amanhã para qualquer clube grande. Mas é isso que eu desejo, é que os jogadores do Pesqueira alcancem amanhã a vitória com o Roçadinho, nosso colega lá da terra do colega Babá, né? Já esteve até no São Paulo, vocês também puderam ir. Continue mostrando raça e jogando com a mão à camisa. Pesqueira merece isso, vocês estão de parabéns. Senhor presidente, nós temos hoje aqui nessa casa, pela segunda vez, uma matéria que considero de suma importância pelo fato de se tratar de regras no município, que é o direito do vereador fazer sua emenda parlamentar, ou seja, um orçamento impositivo. Isso não foi feito apenas da minha cabeça. Eu consultei pessoas que poderiam me ajudar, me orientando juridicamente, e é legal, essa matéria é legal. Estivemos no governo passado trabalhando para que fosse aprovado, e foi aqui para casa, não sancionado pelo prefeito, ela não entrou em vigor. Voltamos neste mandato, e como Vossa Excelência sabe, que eu vou conversar muito com Vossa Excelência sobre isso, é uma matéria, gente, que para muitas pessoas que possam estar ouvindo ou assistindo agora, acho que o vereador está querendo dinheiro para ir lá administrar a cidade. De jeito nenhum. Essa matéria, simplesmente, o vereador vai ganhar o dinheiro, vai ganhar o direito de dizer: a rua Padre Cis, lá no Centenário, faz 9 anos que eu peço para que ela seja calçada. Ela não foi até agora. É bem pequenininha. Talvez não atinja 200 metros. Se essa matéria for aprovada hoje, e a senhora prefeita entender que não estamos tirando dela nada, ela é quem vai fazer o trabalho, ela é quem vai fazer a inauguração, ela é quem vai ganhar mérito do povo daquela rua, apenas o vereador Bia fez a indicação. E é um recurso que pertence a ele, para ele colocar para qualquer rua que ele quisesse, como é o caso do deputado, como gosto de lembrar aqui. Todo o asfalto que Pesqueira tem hoje, devemos ao deputado Gonzaga Patriota, aliás, Bruno Araújo, né, que foi muito bem votado aqui na cidade e mandou de volta os votos que recebeu em um projeto de 3 milhões de reais. Não voto mais com ele, não tenho compromisso, mas não posso deixar de lembrar que a maior obra ultimamente construída na cidade, quem construiu foi a prefeita Cleide Oliveira. Asfaltou grande parte da nossa cidade. Por conta disso, aproveito para lembrar. E se essa matéria for aprovada, acredito que os novos colegas serão capazes de, unidos, a gente fazer com que áreas
com essa subida do centenário, concha do projeto, foi asfaltada uma rua, ficou a segunda rua. E até agora não teve jeito. Chucuruz, foi asfaltado um lado, ficou outro. Caixa d'água, até o cruzamento que vai para Mutuca, também concha desse projeto. Ligando dali do cruzamento até ligar com a estrada de Poção. Isso são projetos que estão na mão da prefeita e acredito que se ela aceitar esse projeto aqui hoje, com certeza será aprovado pelos nossos colegas. Nós vamos poder ajudá-la a fazer esse trabalho, porque não acredito que nenhum cidadão de Pesqueira discorde de que uma cidade como Pesqueira não pode continuar mais com as suas ruas principais sem as vias asfaltadas. Com a cidade pequena, no Alto Sertão, em todo lugar do ano, não se tem mais quase nada para se fazer nas principais ruas da cidade. Pesqueira continua ainda à espera. Eu acredito que esse projeto passa aqui hoje na casa e com certeza a senhora prefeita vai nos ajudar concedendo isso e ganhando mérito em ser a primeira prefeita do interior de Pernambuco a legalizar esse projeto, já que ele é lei legal. Não tem nada de errado com esse projeto. Gostaria de aproveitando desse